Como quem dá
o amor pelo que faço. Também gosto quando levantas a voz e fica a sala cheia, porque ao menos quando cantas ninguém dorme na plateia. Se é assim, colega, um rodo, vou levantar a voz sem espinhas, porque quero tudo acordado para ouvir as tuas cantigas. A pessoa que está aqui sentada, abrigada do frio da rua, se acordar de madrugada, eu acho que a culpa é tua. Irão acordar a sorrir, virão procurar quem é, porque para pegar a dormir já basta este José. Eu vou cantando e embalando o povo que está reunido. Tu a seguir vais acordando, fica o caso resolvido. Sabes que eu sou teu amigo, por isso brinco bocadinho. Só me preocupo contigo, porque não sei cantar sozinho. Vejo que não percebeste. Tu dizes ser dos amigos, também com amigos destes, quem precisa de inimigos. Gosto de fazer um desvio quando é para mostrar esta arte, porque a cantar ao desafio as amizades só à parte. Gosto de levantar a voz para cantar a amizade, e José, sabes que entre nós podes cantar à vontade. Eu não sei se reparaste que eu
brinquei um bocadinho e tu, sem quereres, começaste a cantar logo baixinho. Tu segue o teu caminho, porque eu cá não me exalto. Disseste que eu cantei baixinho, agora vou cantar muito mais alto. Vamos cantando e brincando, a graça já nossa amizade. É assim que vamos honrando a Santíssima Trindade. Vê que graças alto meu e graças a não cantar baixinho, olha para as portas e apareceu até mais gente no caminho. As pessoas se assustaram sempre que cantas de rajada, olharam para a serra e pensaram: isto é uma derrocada. As pessoas se assustaram por eu estar cantando altinho, que no fim até pensaram: ele está cantando sozinho. As pessoas até tremeram, porque isso é um caso sério. Saíram de casa e correram para a porta do Império. As pessoas se assustaram com o meu cantar em teatro, e até os cientistas registaram um sismo de escala 4. Gosto do teu repentismo, mas tu não caias na miséria, porque brincar com um sismo é uma coisa muito séria. Não brinco com o mundo atroz, nem vou brincar com a miséria, mas brincar com a minha voz também é uma coisa muito séria. Sabes que eu sempre alinho quando não cais na miséria,
dizeres que estás a cantar sozinho é uma coisa muito séria. Tu, quando cantas, é por amor. Mesmo dizendo que eu canto altinho, por isso não te tiro valor. Sabes pôr pés ao caminho e sabes bem que um cantador ele nunca canta sozinho. Tu falaste em terremotos e nesse tema adianto, porque em tempos remotos, quando não havia tanto, eu já que nos tornaram devotos no Divino Espírito Santo. Se sentirem a terra
e as pedras que irem atrás. Oh, uma zoada cantando que nos tira logo a paz. É o mundo que está chorando pelas asneiras que a gente faz. É o mundo a dar um corte quando Deus vê tanta tristeza. Mas está escrito em suporte para nos dar a certeza que não há nada mais forte do que as leis da natureza. Se leres a Bíblia, com certeza vês que o mal se ajuiza. E é a Mãe Natureza que contra o mal tudo realiza e vai fazer uma limpeza no que o mundo precisa. O mundo precisa coisas boas que afastem os homens do lodo. Mais bandeiras, mais coroas e cetros para o povo todo. E precisa de mais pessoas como o mordomo deste bolo. Eu, mordomo, nunca fui. Mas será um dia este rapaz. E se este sentimento flui nesta vontade que me apraz, se todos fossem como Rui, este mundo estava em paz. O Rui Pereira está no rol. Das melhores criaturas, porque até mesmo quando o sol se põe vindo das alturas, a sua fé é um farol que não deixa às escuras. Seu coração a vós pertence e ele pertence a tanta
instituição. Seu trabalho tanto convence, sua fé e devoção, Rui, tu és um barbarense de alma e coração. Pelas instituições que abraças e por nela trabalhares tanto, que em cada trabalho que faças nunca te falte o encanto e recebas sempre as graças do Divino Espírito Santo. No mesmo trajeto canto, ter-te quesilha, que o Divino Espírito Santo abençoe tua família. Se tu vires com atenção a beleza da partilha, repara neste serão, aonde o teu olhar brilha, que até trouxe o teu irmão de volta à nossa ilha. Dá-lhe sempre a tua mão, ama este irmão teu, entrega-lhe o teu coração, porque ele vida te deu e aproveita o teu irmão que eu cá já perdi. Um emigrante leva ânsia de voltar ao porto de partida e abraçado à distância que arde como uma ferida, passa a dar mais importância às pequenas coisas da vida. Vejo três almas tão boas, três seres com irmandade, três corações, três
belíssima Rita Moreira. Cada um deles nos transmite a fé que o seu peito possui para honrarmos o convite. Foste convidado e eu fui. Eu peço palmas para a Judite, para o Carlos e para o Rui. Uns sentados, outros de pé. Hoje todos escrevemos história, já rezamos pela fé, já cantamos em memória e agora palmas para o José, orgulho da praia. Eu gostei do teu papel, cantando alto ou baixinho, foste doce como mel. A todos deste carinho, palmas para o Samuel, porque eu não cantei sozinho. Canto alto, mas não me exalto. Apenas expresso minhas dores, mas de voz forte como um assalto. Mostrei meus pobres valores e agora vou pedir bem alto palmas para os tucanos. Passamos o ano a cantar nos arraiais da Terceira. Ouvimos gente a tocar, tocadores temos quantos queira, mas não é fácil de encontrar tocadores desta maneira. Fica
juiz alto. Nesta que é a derradeira, com amizade não vos falto. E eu da mesma maneira sobre os chãos de basalto, com coroa, cetro e bandeira, terminamos a gritar alto: viva a nossa!